vou jogar Subway Surf. Pra jogar Subway Surf é muito fácil. Na verdade, né? Bora lá. Tá. É neve? Que? Que? Dia 27 de junho. Tá? Olha lá. Tá. Tá, gente. Bora lá. Tá, bora lá. Subway Surf. Nossa. Fazendo 10 anos Subway Surf. Pera aí, mas... O Subway Surf, de quando ele... Eu tenho 12 anos, mano. Tenho 12 anos, sou pré-adolescente. Fala que tem como mudar de meu top run. Quê? Como que eu sou? Ah, mas já joguei esse jogo antes. Já joguei sobre o Surf, mas desinstalei. Eu Subway. Eu tô vendo a sua... Ó. Clique 2 vezes para... Meu Deus, que música, mano. Meu Deus, tá neve. Tá. Eu já tinha jogado antes disso, mano. Oh, meu. Tá muito fácil, mano. Tá muito fácil. Bora lá. Só vamos. Recorde. Oi. Meu pai do céu, muito difícil. Espera aí. Falaram que tem como a Islândia. São Francisco. Monaco. Tá? Não. Nova York. Gostei desse jogo. Gostei dessa parte. Ah, mano. Novo recorde. Só isso. Meu pai do céu. Nossa, eu tenho neve. Na verdade é Islândia mesmo. Islândia. Era Monaco antes, agora é Islândia, mano. Ai, Monaco fica dentro da França, né? Tem até cavalo aqui, mano. Cavalo.
Tá. Ai. Bora lá. Ai, assisti. Voltei, gente. Voltei. Fui pra isso, mano. Caçar palavras. Islândia, mano. Subway Surf Islândia. Quê? Prancha aleatória? Não, com prancha real agora. Prancha real. Mano, fala que foi no Subway Surf. Meu, voltei, mano. Bora lá. Meu Deus, era uma rua, mano. Tá, gente, muito fácil. Muito fácil. Ai. É, não deu tempo. Já estou em terceiro lugar, não comecei ainda. Ah, mas tá certo.
Multiplicador. Que você não que tem. Mas que não que mas que você mais que não que mas que eu tenho que mais que não tem. Mas que não é mais que não é. Mas que você é mais que você é beleza mas que você é beleza mas você quer uma prancha que não salvava? Pronto, mano, muito fácil. Meu Deus, tá me concentrando. Shorts, hashtags. Ai. Gente, esse foi o vídeo. Valeu, tchau.